Olá crianças! Como vocês estão? Estão bem? Espero que sim! Sejam todos bem-vindos à nossa aula de educação infantil e eu sou a Tia Manu e trouxe hoje para vocês o conteúdo de Plantinha Querida. Esse é o tema da nossa aula. Nós vamos falar um pouquinho sobre as plantas, tá certo? Então vamos lá, vamos começar. Objeto de conhecimento! Plantinha querida: Campos de experiências, espaços, tempo, quantidades, relações e transformações, corpo, gestos e movimentos. Direitos de aprendizagens: brincar, explorar e expressar. Objetivos de aprendizagens. Aqui estão os códigos, de acordo com a readequação do currículo de Pernambuco, 2020-2021, da educação infantil do município de Vitória de Santantão. Queridos alunos, hoje iniciamos mais uma jornada rumo ao conhecimento. E como a tia Manu falou, o tema da nossa aula chama Plantinha Querida. Vamos falar um pouquinho sobre as plantas. Vamos conhecer um pouquinho sobre as plantas, as partes das plantas e suas funções. E vamos começar. Você sabia que as plantas são seres vivos? Isso mesmo, as plantas são seres vivos. Por que as plantas são seres vivos? Porque elas têm um ciclo de vida: elas nascem, crescem, reproduzem e morrem. A tia Manu. Já apresentou uma aula falando sobre os seres vivos, lembram? E agora a gente vai falar um pouquinho sobre do que as plantas precisam para sobreviver. As plantas precisam de água, precisam do ar, precisam da luz e do calor do sol e precisam da terra, pois elas vão tirar da terra todos os nutrientes que elas precisam para poder sobreviver. Então, as plantas produzem o seu próprio alimento. Vocês sabiam que as plantas produzem o seu próprio alimento? usando o ar, a água e a luz do sol. Através das folhas, elas absorvem o gás carbônico, que é o ar, e a energia do sol. E a raiz absorve da terra a água e os sais minerais. Então, a partir daí, elas fabricam seu próprio alimento. E esse processo de fabricação do seu próprio alimento é chamado de fotossíntese. Pela imagem vocês podem observar ó, a luz do sol, o gás carbônico, que é o ar, e a água, que ela absorve pela raiz. Em seguida, a planta libera oxigênio para a gente poder respirar. Vejam como as plantas são importantes. Agora vamos falar um pouquinho sobre as partes da planta. Vamos falar sobre as partes da planta e suas funções. As plantas possuem diferentes partes com diferentes funções. Pela imagem, vocês podem observar a planta e a setinha marcando cada parte da planta. Então, vamos lá, vamos observar. Aqui está mostrando a raiz, aqui o caule, as frutas, as folhas e as flores. Podem observar a imagem da planta, da árvore, e aqui está dividido, ó, cada partezinha dela. Deixa eu te, mano, mostrar melhor. Olha aqui a imagem: ó, a folha, a flor. O fruto, a raiz, o caule e a semente. Vamos falar um pouquinho agora sobre a raiz. A raiz da planta absorve a água e sais minerais do solo e fixa também a planta no chão. Agora vamos falar um pouquinho do caule. O caule né, ou o tronco sustenta a planta, os galhos, as folhas e os frutos. absorve os nutrientes e a água da raiz e transporta para todas as partes da planta. Vejam aí o tronco. Ó. ele está segurando os galhos, as folhas e os frutos? né? E ele absorve da raiz os nutrientes né, e transporta para toda a planta. Vamos ver melhor como é esse processo. Vamos entender melhor como funciona o trabalho da raiz e do caule. Olha aí a imagem mostrando ó. a raiz e o caule. Eles trabalham juntinhos. Vamos ver e entender melhor como é esse trabalho. Primeiro, a água cai no solo. Vejam aí a imagem da água caindo no solo. Em seguida a terra absorve toda a água, olha aí, ó, a terra absorvendo a água que caiu. Depois a raiz fixa a planta no solo e retira dele a água e os sais minerais. Olhem aí a imagem mostrando, ó. A setinha mostrando a raiz absorvendo né, a água e os sais minerais do solo. E em seguida, o caule transporta, leva esses sais minerais e a água para toda a planta. Vejam que interessante, eles trabalham juntinhos a raiz e o caule, cada um com sua função. E agora vamos falar um pouquinho sobre as folhas. Por meio das folhas, as plantas respiram. Vocês sabiam que as plantas respiram por meio das folhas? Isso mesmo, elas respiram, por isso que elas são seres vivos e realizam também o processo da fotossíntese, aquele processo que a tia Manu falou logo no início, né? Da produção do alimento. A planta produz o seu próprio alimento através da fotossíntese. E esse processo ele é realizado pelas folhas. E olha aí, ó, diferentes tipos de folhas. Vejam as imagens, as imagens quantas folhas diferentes. Agora vamos falar um pouquinho da flor. As flores são responsáveis pela reprodução da planta. Agora vamos falar um pouquinho sobre os frutos. Os frutos guardam e protegem as sementes e servem como alimento. Então, dentro dos frutos estão as sementes que, plantadas na terra, Nascem, crescem e formam uma nova planta. Então, dentro do fruto está ali, ó, guardadinho, todas as sementes de cada planta. E o fruto também serve como alimento, né? E as sementes também são responsáveis pela reprodução. Dão origem às novas plantas. Então, é a partir das sementes que as plantas nascem. Elas crescem plantadas em terra, com o passar do tempo, elas crescem e formam a nova planta. As plantas, elas podem viver em diferentes ambientes. Existem plantas que vivem em locais bem frio, como é o caso do pinheiro. Vejam a imagem aí na telinha do pinheiro em um local onde está cheio de neve. Tá vendo? Essa planta, ela resiste a esse local. Ela pode viver aí no frio, ela já é adaptada para esse local. E tem plantas que vivem em locais bem quentes, como é o caso dos coqueiros. Olha os coqueiros, eles crescem bem pertinho da praia, ó, no litoral. Quem for na praia pode observar que existem vários coqueiros. Eles são adaptados a viver em locais bem quentes. Agora, existem algumas plantas que podem viver em lugares muito secos, como é o caso dos cactos e das palmas. Olha aí a imagem dos cactos. Eles vivem em lugares bem secos, como no sertão. As plantas. Podem ser terrestres, que são aquelas plantas que vivem no solo. Observem as plantas ó, crescendo no solo. Existem diferentes tipos de plantas. Elas têm diferentes tamanhos, formatos e cores. Podem observar diferentes tipos de plantas. Ó. Olha a imagem que a tia Manu trouxe de várias plantas com vários formatos, algumas com cores diferentes. Algumas mais escuras, outras mais claras, algumas as folhas mais largas, outras mais pontudas, estreitas. Vejam a diversidade de plantas que existem. As plantas podem ser aquáticas, que são aquelas plantas que vivem na água. E aqui a tia Manu trouxe o exemplo da planta chamada Vitória régia. Olha aí a Vitória Régia. Ela vive na água, é uma planta que cresce na água. As plantas podem ser também aéreas, que são aquelas que vivem sobre outras plantas. Elas nascem no tronco de alguma outra planta, ou ela nasce no chão e vai crescendo, crescendo e se pendurando em outras árvores e ali ficam. Agora a tia Manu trouxe para vocês a historinha que chama A Viagem da Sementinha. Então vamos assistir essa viagem que a Sementinha fez? Vamos assistir? A Viagem da Sementinha. Era uma vez uma sementinha que estava abandonada em cima de um muro. Ela tinha sido esquecida ali por um menino e seu pai. Naquele instante, passou um passarinho voando no céu. E, ao percebê-la resolveu levá-la. Com todo o carinho, segurou-a no bico e saiu voando voando para bem longe dali. De repente, o passarinho, sem querer abrir o bico e a pobrezinha caiu no chão. Ela caiu em cima de um monte de folhas que apararam a sua queda. E permaneceu ali por alguns dias. O tempo começou a mudar e veio um vento muito forte. O vento assoprou para bem longe. A sementinha foi parar em um quintal de uma fazenda. E então vi um menino se aproximando. Com uma enxada, ele começou a remexer a terra fofa e a sementinha acabou sendo enterrada. Os dias foram se passando e ela percebeu que algo estava acontecendo. O seu corpinho estava se modificando, criando raízes e folhas. Já não era mais uma sementinha abandonada, mas uma planta que crescia lindamente. Com o tempo, ela tornou-se uma linda e grande árvore, dando saborosas maçãs para o menino e sua família. E aí, gostaram da historinha? Viram a viagem que a Sementinha fez até encontrar terra boa para poder crescer? As plantas são muito importantes para a vida de todos nós. Devemos preservar e cuidar das plantas. E agora chegou o momento da nossa atividade, né? A nossa atividade de hoje, a tia trouxe como proposta para a gente fazer um mural. Junto com a mamãe, junto com a titia, tá certo? Vocês vão precisar da ajuda de alguém, algum responsável de casa, tá certo? Nós vamos construir um mural. E como vai ser esse mural? Vocês vão pesquisar, em livros, revistas, imagens, figuras de diferentes tipos de plantas. Isso mesmo! E vocês vão cortar, utilizar a tesoura, cortar e depois vocês vão colar, colocar cola e montar o mural de vocês. E em seguida mostrar para a professora na escola de vocês, tá certo? Assim vocês vão poder observar e perceber a diversidade de plantas que existem. Então, na nossa aula de hoje, nós percebemos que a planta possui partes diferentes com funções diferentes, onde todas as partes trabalham iguais. E vocês podem observar as plantas por onde vocês andam: no jardim de casa, no quintal, as árvores nas ruas, quando vocês passarem. E devemos cuidar delas, tá certo? Nós devemos regar, colocar água, deixar a plantinha levar a luz do sol, tá bom? Para ela poder não morrer e sobreviver. Porque nós precisamos das plantas, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado da nossa aula. E até a próxima aula. Beijo da tia Manu, beijo no coração de vocês. Espero que vocês tenham gostado. E espero vocês na próxima aula, tá certo? Tchau, beijão!